Era uma vez um velho chamado Frio. Ele não gostava de andar sozinho. Por isso, geralmente andava acompanhado com a sua esposa, a Dona Gripe. E levavam com eles os seus filhos. Os catarrões e os catarrinhos. Meninos feios. E eles eram de todos os tipos. Tinha uns verdinhos, os branquinhos, os molinhos, amarelos, durinhos, transparentes. Ai. Espera, quem é você? Não, você não tava no roteiro. Você não tava no roteiro. Ei, não!